Tá filmando. Pode levantar a câmera quando ela quiser. Olha aqui no chão. Tá muito frio. Ai, os milhos, menina. Acabou tudo, filho. Olha pro chão, gelo. Olha aqui, tia, mostra aqui, ó. Tô com mais gelo. Acabou, minha Olha filha. o gelo no meio do Olha lá que é gelo lá embaixo, olha lá. Meu Deus. Olha, olha. Olha as meninas. O que é gelo? Nossa, eu conserto. Aqui tá tudo sujo. Acabou. Olha aqui. Duda, Olha. Olha o que é gelo. Duda. Ó, Duda. Acabou tudo. Já passei. Passa que você não vai molhar não, você não molha não, pá. Mas não dá pra ir até lá? Ah, ué. Passa, passa. Você tá filmando? Tô. Ah, eu quero também aí também. Olha aqui, tamanho, aqui. Olha. Nossa. Tamanho da pedra, olha. Já derreteu, pai. Já faz o quê? Faz 1 hora já. Faz 1 hora, olha o tamanho das pedras. Mostra aqui, Zequinha. Faz 1 hora que choveu. Nossa. Olha o meio do pé de café. Olha aqui, ó. Olha. Olha. Meu Deus do céu. Olha aqui a pedra, o tamanho da pedra. Olha aqui o tamanho da pedra. Ó. Meu Tudo no Deus meio do do céu. café. Meu Deus do céu. Nunca vi uma coisa desse jeito na minha vida. Jesus amado. Tá ali, viu? Tá ali, viu? Olha aqui. Olha o cafezinho lá em cima. E acabou. Olha aí, olha. Ô, Duda! Vem aqui, Duda! Nossa. Jesus. Olha o milho, menina. Olha o café, menina. Olha o café. Caiu toda a folha. Olha os milho. Olha, olha os milho, olha. Olha os milho. Caiu tudo. Acabou tudo. Não vai dar milho esse ano. Nós não vai comer pamonha. Olha o milho, menino. Olha esse menino, o milho, olha. Acabou. Destruí a plantação de milho inteira. Eu vou usar e subir. E agora?